Tá gravando? Yeah. Então, isso aqui é o que? A nossa nevezinha. Pra nós subir aqui. Misericórdia. Gente, esse cara é doido. Então. Ele é louco. Precisa de cadernal. Ai, eu não... Oh, shit. Você é louco. Ah, tá entrando fio pela minha bota. Para. Oh my god. A porta da casa ficou aberta. Olha essa situação. Oh my god. O pessoal tá começando a trabalhar, o Deus vai ter que trabalhar. Caralho. Olha que gostoso. Vê. Eu não vi nada de gostoso. Gostoso vai ser eu ter que lavar essa roupa depois. Tá entrando frio na minha bota. Será que nós conseguimos? Com luva é impossível. A luva não deixa ela fixar. Não dá não. A luva não deixa ela fixar. Tá parecendo seu peito, bem, ou sua barriga. Ah, vai cagar. Minha barriga não tá desse tamanho ainda, não. Oh, shit. Não dá. Ah! Não! O seu telefone. Sujou tudo. Isso é água. Quer tirar foto? Que? Caiu o seu? Ah, vaca. Desliga o meu. Desliga o meu e pega o seu pra tirar lá, fotinha nossa. É, põe o dedo no sensor. Qual a comida do seu?